E aí pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniel e eu estou trazendo mais um vídeo. E o vídeo de hoje é a análise sobre o quinto episódio da sexta temporada de Vikings. Essa sexta temporada que começou aí bem morna, não tem nada de grandioso acontecendo. Mas enfim, vamos ver até quando, até onde isso vai levar. Mas antes de iniciar esse vídeo, eu quero pedir para que você dê aquela passada no Instagram e me siga se você tiver interesse, não vou te obrigar a nada. No final do vídeo, se você gostar, deixe seu like também, que já ajuda muito, ajuda a impulsionar esse conteúdo. E se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder essa série de vídeos até o final da temporada. Então bora lá falar sobre esse quinto episódio. Primeiro ponto que eu acho que eu tenho que destacar é que Vikings entrou em um meio muito político, sabe? A gente não tá vendo muitas guerras, mas agora tá começando uma situação política, eu acho que até mesmo pela força da história da era Viking que tem. Então, o criador começou a ser bem forçado a entrar nesses assuntos e está tentando desenvolver esse caminho. Na primeira parte aí, creio que com essa questão de unificação de Noruega, né? E a gente vê que o Bjorn é bem inocente, o Bjorn ele é um ótimo guerreiro, ele é uma pessoa que apresenta ter um bom coração, mas enfim, no final assim, ele não consegue pensar muito, então ele vem cometendo muitos erros, principalmente depois que ele se tornou rei. Nesses 5 episódios de temporadas, creio que nos 5 ele fez cagada assim, de pensar estrategicamente, ver uma coisa com mais maldade, ver o futuro, então ele acaba errando nessa parte. E tem toda essa história de unificação, e o Harald começou a fazer o jogo dele, começou a mover suas peças, continuando naquela ideia: não, Bjorn, eu vou te apoiar como rei. Mas uma situação que eu percebi nesse episódio é quando chega dois novos condes, reis, sei lá, dois novas pessoas desse alto escalão, e em vez de o Bjorn atender, fala assim: não, pode ir lá, Harald. E o Harald já começa o seu jogo político. A gente vê que o Harald não tem grandes conquistas, o nome dele é bem fraco em si, se a gente for olhar, ele tem mais fracassos na série do que conquistas, mas nesse pensamento político, essa ambição de conquistar, ele é muito bom, ele consegue progredir, levar isso pra frente, e é isso que ele vem fazendo. Então se torna mais duvidoso, mais difícil de se saber se o Bjorn será o rei dessa Noruega unificada ou não. E foi isso que o episódio foi arrastado aí desde o início ao fim, de toda essa mobilização, essa organização, Harald conversando ali e a equipe, e termina desse mesmo jeito, com Harald votando no Bjorn. E qual que é a minha perspectiva? O Harald vota no Bjorn para tipo dizer que, ah, eu apoiei essa ideia, eu estou do seu lado. Mas no final, os outros reis, os outros candidatos, o Harald já manipulou: olha, vote em mim, que eu vou votar no Bjorn, mantendo minha lealdade, o que não causará intrigas no futuro, mas eu serei eleito. Então pode acontecer essa opção. A série gera essa dúvida se ela vai seguir a história real de o Harald ser um rei de uma Noruega unificada, ou cria essa outra dúvida na gente de tipo, será que a série vai deixar isso de lado e vai continuar trabalhando com o Bjorn mesmo? Esse episódio em si foi um episódio de dúvidas. Já lá na Rússia, a gente vê o Ivar dando seguimento ao seu plano de derrubada do Oleg. Eu acredito muito que o Oleg não vai continuar mesmo por muito tempo na série, como eu falei no outro vídeo, até porque ele vem entrando nesse jogo do Ivar, e eu acho que é para colocar o personagem Ivar em si nativa na série, mostrar que o Ivar é inteligente sim, ele consegue se sobressair em situações complicadas, porque desde o início o Ivar é trabalhado como um personagem de superação, que vê as dificuldades, que vê os obstáculos e conseguiu se sobressair. Então, ele indo para um país igual lá em Kiev, na Rússia, chegando lá, sendo submetido a um rei tirano, ele conseguiu orquestrar uma jogada onde ele derruba o rei do poder, e ele chegando lá sem nada e voltando com tudo, é uma grande reviravolta para o personagem. Então eu creio que esse é o enredo que vai seguir, que vai tocar para frente, e é o que a gente está vendo. A gente vê que o Igor é bem próximo do Ivar e continua seguindo os ideais do Ivar. O Ivar já tem uma cartada bem grande, que é essa fuga do Dir. Então com certeza ele vai ter uma reviravolta nessa história em si.
o que agrada ainda mais esse enredo. Outro ponto lá na Rússia é a chegada da princesa Katia, que vai se casar com Oleg, etc. E é outro ponto de dúvida. Como eu falei, esse episódio está gerando muitas dúvidas na gente, porque a Katia, como a gente viu, é um aproveitamento da atriz lá da Freydis, e acaba gerando aquele pensamento: poxa, cara, mas será que essa daí é a Freydis mesmo? Será que essa daí é a princesa Katia, ou que é uma Freydis que conseguiu, é uma reencarnação, nada? Será que qual é o pensamento disso? Então, isso é tudo uma jogada de roteiro. Provavelmente deve ser a princesa Katia mesmo, uma personagem nova, mas é uma jogada de embolação para bagunçar a mente do espectador. Achei isso muito bom. E também para bagunçar a mente do Ivan. Então, esse é o esquema que está rolando lá na Rússia. Um terceiro ponto desse episódio é o Vitser, que eu acho que de certo ponto eu estava vendo esse arco do Vitser como um arco chato, um arco que não estava agregando em nada na série, mas aí que deu uma virada de chave na minha mente, né? Que eu percebi uma coisa. A gente viu que essa cultura viking está bem entrelaçada, começou a ser entrelaçada, né, depois da série, na cultura pop, de a gente ter os caras barbados, os cabelos longos, as pessoas cada vez mais buscando adentrar nessa cultura. Mas a gente vê só o lado positivo disso, só o lado bacana, o lado visual interessante. E eu acho que essa parte do Vitserk é meio para aplicar isso, que nem tudo era beleza, nem tudo era do jeito que estava. A gente tinha pessoas que sofriam com alcoolismo, com dependência, que o Gol Vitserk lá, uso de cogumelos, até mesmo a parte depressiva. Então tinha muitos laços psicológicos que aconteciam nesse pós-guerra, né? Não era tudo, ganhei a guerra, agora vou se tornar rei, tá tudo tranquilo, não. Então, tinha esse impacto psicológico, e a gente está vendo isso com um dos grandes personagens da série, que é o Vitserk. Se mostrasse isso em outras pessoas e personagens secundários, não seria tão interessante. Mas a gente vê isso em um dos principais, a gente já consegue sentir esse impacto. Algo que a gente também viu no Ragnar, lá na quarta temporada, onde ele era usuário, lá ele tinha esse contato com o ópio, essa dependência com o ópio. Então, a gente já viu esse caminho de sofrência, de arcar com as consequências. Eu acho que do Ragnar foi mais uma parte de arcar com as consequências mesmo, algo que tudo sobrecaiu no ombro de um rei só. E um outro ponto, né, falando de outra personagem também que é muito grande e que parece que em todas as análises eu falo dela, que é sobre a questão da Largedan. Acho que esse episódio mostrou muito que a gente está caminhando para o fim da série mesmo. Seja nessa parte de ter um rei unificando essa Noruega, mas também na parte da Largeta, né? Onde ela se reúne com as Shield Maidens mais velhas, aposentadas, e vê uma nova geração lá junto com a Gunnhild e sente do tipo, olha, a gente foi aquilo no passado. Então é praticamente um salto de tempo que a série cria para nós visualmente nessa cena e mostra esse caminho chegando ao fim. A gente vê cada vez mais vikings saindo daquele contexto de tudo é novo, de batalhas, etc., indo para um contexto político de organizar a casa, de tocar para frente com menos intrigas e mais pensamento, sabe? Pensar a longo prazo, pensar em união de um povo para prosperar. E eu acho que é isso que a série está tentando transpor para a gente. Então o vídeo foi esse, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe aquele like maroto, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Como eu falei, a série está ainda morna, não tem nada para muito detalhe fino assim para se passar e contar para vocês, mas eu vou aí falando um pouco do que vem acontecendo nos episódios, até que vai chegar um momento que eu falo, porra, isso daqui foi foda. Então é isso, galera, obrigado pela visualização de vocês.